So hello everyone, welcome aboard for one more remote TV edition, directly here from Paradouro, Cambará do Sul, from Casa Hotéis. I'm here with Felipe, Chief Hello. Operational Manager, having the pleasure of his company at this magical atmosphere. We are overlooking almost the sunset for one more behind the scenes. You guys have an interesting story. Actually, they started as a restaurant, so from the gastronomic perspective, and then grew into the hospitality, right? Yes. So how was that story? How did you guys have the idea to set up a restaurant in such a place here? And then how did it slowly became what it is today, this lovely hospitality spot as well? So to manage a remote hotel is very challenging. Of course, I think our colleagues know that as well, but it's passionate. So we are very passionate for what we're doing. I think it's part of our life. Hospitality has been always in our life since I'm a kid. So we do with a lot of passion and not only with rationality. It's not rational sometimes. Heart comes first. Right? Heart comes first. And that is also, I think, one thing that attracts us. How challenging is that? Not to make the same things, not to do what everyone does. And that is incredible. We were trying to find attractions surrounding Gramado that would take a guest to stay one more night in our mother hotel. When I was a kid, I used to be a Boy Scout, and I would come over this region to camp a wow. lot. And so was my brother. And I love this region so much, and I have a very deep connection to this canyon region. So right I love here, right at this, right region. This region. I love the mountains. I'm a mountain guy. I'm a winter guy. I'm a very unusual Brazilian guy, because I'm not a beach guy. I'm not a carnival guy. I'm on the mountain not region. On your flip-flops. Yeah. I would love to come camping, and the canyons and the national parks are absolutely amazing. So back then, we heard that these national parks were going to be managed by private companies, mm-hmm. because the government doesn't make most of it the infrastructure, so it's difficult to visit. It was complicated, dangerous, and so on. And plop, green light comes up. And, well, here's an opportunity for us to bring our guests to this region for a day tour and then try to spend the day so they would stay one more night in the mother hotel. So at the time You guys did not even have it planned to have the glamping. No, we didn't have an idea to have a hotel. So that's quite interesting, right? Because usually first comes the hotel and the glampings and the set up the hospitality. And then you guys think about the restaurant. But here was the opposite, right? So exactly. That's an interesting story. Mm-hmm. And but at remote, we have many glamping experiences. So this is a passion that we definitely share. So how do you achieve the proper communication to the people who are coming here and have no idea what to expect? I think it's part of the evolution. We evolve and Paradouro is always evolving. It's amazing. If you look at Paradouro 20 years ago or 10 years ago or 5 years ago, it's completely different to what it became today. Now, we have the highest occupancy and the highest room rates of our collection nowadays because we deliver what our guests wanted us. It's like a marriage. You have to evolve. There you go. Yeah, you have to evolve. So I think that's more like. And our own experiences as that's well. That's behind-the-scenes secrets, huh? Yeah. Listen to your guests is like a marriage. Always be flexible. Yeah, maybe. Evolving, right?
continuing here directly from Remote TV behind the scenes. We just visited Daniel, so coming from the farm and now moving to the table with our chef Rodrigo. So Rodrigo Belora is consultant and the main chef here for Paradouro. So Rodrigo, tell us, how do you feel that the gastronomy makes part of the remote lifestyle? So this lifestyle that we all love and we talk about, being close to nature, the luxury of wellness, the luxury of eating a healthy food after a hard work of getting back to the land. So now moving to the table, how do you feel that gastronomy fits to this puzzle? Eu entendo que a gastronomia é o grande elo entre tudo isso, né? Então, e ao mesmo tempo é um dos maiores luxos hoje, né, das pessoas poder comer aquilo que elas sabem de onde veio, como foi produzido, né? O nome, eu sempre digo para minhas equipes, assim, a gente conhecer o produtor dessa maçã, dessa ameixa, desse milho pelo nome da família, às vezes saber o nome do filho, né, e saber o que eles fazem, por onde eles passaram, como eles vivem. É, isso é um dos maiores luxos que a gente tem, agora falando como cozinheiro, né? Mas por outro lado também, e a gente fez questão de botar essas pessoas nesse quadro, e se puder observar, a maioria deles estão sorrindo, né? Todos estão felizes, porque eu disse assim, quando eu comecei a trabalhar com gastronomia e comecei a trabalhar com produtores, e eu percebi isso, cara, eu tinha alguns produtores que chegavam sempre sorrindo, né? Bem, com um carro legal, bem apresentados, não necessariamente a roupa cara, mas bem apresentados e tudo, e por outro lado, sempre tinha os que vinham cansados, reclamando, sabe? Sempre doentes, com dores, né? E eu comecei a perceber que existia uma diferença entre eles, não só do estilo de vida, né? Mas tinha muita relação com como eles estavam produzindo, né? E comecei a descobrir essa história da produção orgânica, dessa biodinâmica, né? E de, cara, existia um mundo, né, por trás disso, de pessoas muitas vezes desconectadas, né? E mais uma vez a gastronomia fazia parte desse elo, né? Conseguia conectar um monte de gente legal em um prato, né? E construindo uma nova história, assim, né? E o restaurante tem esse poder, a gastronomia tem esse poder, né? So the healthy food, it's prepared and grown by healthy people and happy people. Is that correct? That's correct. É exatamente isso, assim. Although our remote community, we really believe in a small and local hospitality, it's already a bigger scale, right? Mm-hmm. So how do you manage to keep the balance between having the local producers and the local partners that you believe and who take proper care of the whole chain, and then how do you, you know, find the perfect balance between that and then a bigger scale that you have to achieve in a hotel. E escalonar isso é um trabalho com produtores, né? Isso não tem como escalonar uma produção agrícola, principalmente uma muito pequena, em um dia, né? A gente não é uma coisa que eu digo assim, cara, amanhã eu preciso que produza mais cinco... Não existe, né? Então, como eu já vinha fazendo isso há mais de 10 anos no Vale Rústico, eu já tinha entendido que minha lista de compras eu faço um ano antes, né? Quando o produtor está colhendo milho, ele já separa quanto ele quer de semente para o próximo ano. E quanto ele vai usar para os animais, e quanto ele vai, né, enfim, fazer compostos. Então eu comecei a entender que existia esse delay, que é muito maior do que uma lista de compras tradicional, que tu manda hoje, amanhã de manhã, né, um supermercado tradicional já te manda. Então isso para mim já era muito normal, assim, eu já vou articulando todos os produtores sempre para ter essas demandas, para, né, já ir produzindo mais, ó, o movimento está melhorando, a gente está mudando isso aqui, né, eu vou fazer uma alteração de cardápio, às vezes eu tenho que pensar nessa alteração um ano antes. Né? Porque eu não consigo fazer ela de hoje para amanhã. At Remote Community, we feel that we are stronger together in the goal of translating our values and translating the luxury that we believe are the small things, the luxury of healthy food, the luxury of clean water and so many other details. So, as a chef, what is luxury for you? É, para mim é isso, assim, é conhecer a comida, é conhecer de onde veio essa comida, como ela foi produzida, né? É conseguir ter sabores incríveis dentro de uma coisa muito simples. Por exemplo, um tomate que foi polinizado por abelhas, sou apaixonado por abelhas nativas. Então, assim, um tomate que foi polinizado por abelhas, ele é outro tomate, né? E é uma coisa tão simples, né? Só que a maioria dos tomates são dentro de uma estufa, sem acesso para as abelhas, né? Então, acho que é isso, assim, é saber de onde as coisas vieram e saber que elas foram produzidas
com carinho para ser o melhor, assim. E o ser melhor é deixar a natureza acontecer, né? É tentar cada vez menos domesticar ou moldar ou dosar a natureza. So the luxury of the timing of nature. Yes, that's it. So hello everyone, I'm here today having the pleasure of being here at Daniel. Daniel is a local supplier from the hotels, and I'm here locally exploring behind the scenes to check how does the farm-to-table philosophy works. It's all very beautiful. It's one of our common values, healthy food. But what's behind? What's the story behind? What are the philosophy of being here in such a remote lifestyle area? And nobody better than Daniel, who's actually living here for 15 years already, taking care of the soil and really dedicating himself to bring health to the table. So Daniel, obrigada. Valeu. Thank you so much. Can you please tell me the story of how did you move here? What's the importance of regenerating the area? What's the story behind? Então, a história por trás disso é esse amor muito grande pela natureza, a vontade de viver ao ar livre, né? E desenvolver um trabalho ao qual a gente possa deixar um legado, né? Então, trabalhar o tema hospitalidade junto com a natureza é algo que me deixa muito feliz, me desafia, né? E a gente tem esse estilo de vida realmente de poder receber as pessoas, poder estar transformando objetos de que a natureza nos dá em arte, transformar um solo degradado num solo fértil, né? Manter a cultura do artesão da terra, do artesão da madeira, do artesão da costura, do artesão do serviço, né? Em como realmente não mais um diferencial no mercado hoteleiro, mas sim uma promessa de ser o ideal, né? Daquilo que a gente acredita, né? Então, por aí, essa foi a motivação de a gente vir para um ambiente de natureza, né, e estar com ela, trabalhar com ela e para ela, né, não só, né, com a visão de extrair dela aquilo que a gente quer para o nosso bem, mas também compartilhar isso, né, ser um caminho de realmente de duas vias. Né. How do you believe that regeneration process ends up in healthy experience to the guest? How does that whole way works? Eu acredito que no momento que as pessoas entram em contato com a cultura, que começam a entrar em contato realmente em perceber a sazonalidade do tempo, né, a noção de tempo, né, eu acho que a recuperação de uma área, o plantio, a colheita, o preparo, a conservação desses alimentos realmente está ligado a algo que a gente está perdendo muito ou querendo apressar, né, que é essa noção do tempo das coisas. Então, a natureza também ela tem o seu tempo, não significa que é algo devagar, até porque se a gente perde o tempo de um plantio, a gente só tem o ano que vem para plantar de novo. Então, a gente tem que estar realmente ligado com isso, mas tentar botar isso no nosso dia a dia ou na experiência da pessoa que vem se hospedar ou passar um tempo aqui com a gente, de ter essa percepção. Né? Redes de hotelaria assim, que estão entrando num ritmo de trazer isso como não mais novamente seu diferencial, mas sim como seu propósito de vida. At Remote Community, we share the value of disconnect to connect. So when we talk about this connection, obviously we talk about the guests who are looking for a more let's put it that way, synchronized lifestyle with nature. Right. So how do you see that nowadays? Is it hard to explain? Do you feel that the pandemic made people understand better nature and its timing and the importance of seasonal menus? How do you feel that the search for being synchronized with nature nowadays? How do you see that happening? Você sabe que quando começou a pandemia,
teve aquele boom das lives, né? De a gente começar a ter entrevistas e lives a respeito disso. Ai, meu Deus, estamos agora isolados, né? Então, eu me lembro que eu fiz, inclusive, com o Belor uma live assim que a gente falando sobre o nosso estilo de vida já era um isolamento social e a busca de um lugar mais remoto, né, junto à natureza, mas não também escondidos, né? A gente gosta de pessoas, a gente gosta de entender de pessoas, mas eu acho que a pandemia e esse momento veio justamente para um momento de reflexão, né? De realmente quais são os valores da vida e a importância desses momentos, justamente de olhar para dentro, de ter teu espaço, ter tua individualidade. Então, eu acho que fortificou cada vez mais essas experiências desses tipos de hotelaria e desse tipo de estilo de vida, né? So the luxury of being disconnected and the luxury of being hidden, right? So we are here hidden, right, into the nature. Someone who is strongly connected to the land. What's the importance of preserving the native seeds and the native ingredients to preserving the local culture that we love so much to explore? A gente procurar ver, observar o que que a gente tem no nosso entorno, quem são as pessoas que são esses que a gente chama dos guardiões dessa biodiversidade, né? Nós estamos no Brasil, que é a maior biodiversidade do mundo, né? Então, por que a gente às vezes se render a um produto industrializado que vem de fora e não incentivar um produtor local que já tem essa cultura enraizada nele do tempo, dos ventos, da água, né, de que momento que se planta isso? Então, hoje a gente tem ainda um restinho dessas pessoas que se movimentam a sua vida ligada no que está acontecendo no entorno, que época de tal fruta, começou a cair as folhas, as borboletas estão aí, né, os pássaros com seus ninhos, então eles começam a observar e sabem que momento é e que tipo de alimento nessa estação está disponível, né? É isso, a gente poder observar o que a gente tem no entorno, ver como essas pessoas estão adaptadas a essa cultura e essa cultura está adaptada àquele solo e como aquela comunidade está presente nessa cultura, né? Preservação do alimento é a preservação de uma cultura que vai além só do prato em cima da mesa, né? Então isso que é o bacana do farm to table aí, é isso, a fomentação de uma cultura geral, né, de um povo. A gente troca com a natureza esses momentos, né, o fato de desconectar para conectar, né. Eu acho que a gente tem que fomentar esses momentos para as pessoas conseguirem entrar em contato disso. E eu acho que a principal importância do turismo dentro dessas comunidades é realmente a relação dessas trocas, porque o estilo de vida a gente vai buscando isso nas nossas viagens. That's why obviously we are a community and we feel strongly together, right? Exato.